Carlos é pá, Carlos são plas. Bonjour, Sr. António de Carlos, como é que se abatilhe? Tu vais a tampar que se lhe pabrize que se não importa qual. Tu qual que se rende e tu é que se é para tu que se não ocupa. E lá tu diz como se é bom, se é dono. Te defundo uma gola ou qual? Lite, se vê que se achou e tu tomei lá a climatização a fundo. E lá, schlags, le parabéns que sa padoné. Mas é bom, se de massa como sabe que se passa, chaca de luz, um remplaço de um parabrisas. Mas atenção, te vai pegar la franchisa. Alô, que se te apela cá de luz, mas atenção, tu diz que se Antonio que tam voa. Je viens à la maison, um boalo café, e onde vá? Je repara le parabrisas, sem que te le remplaça. Um injecte notre resina especial tecnológica em 2 minutos, o resultado é presque invisível. Só se voa riendo e tu. E no para-brisas, cede um solide. Em plus, avec la surance bride glace, le plus souvent, pipe riendo e tu. Oui, oui, c'est gratuit le plus souvent, mais pas toujours. Alors, tu m'appelles au 00351-96789-9902-Andu et si je réponds pas, tu appelles mon cousin Pedro et lui va me chercher ici où je suis. 00351-91023-571561. Carlos repara, Carlos remplace.